Eu, Matias, pela defesa da liberdade, e hoje eu vou ler um artigo um tanto quanto curto. Acho que vai ser uma leitura bem mais curta do que as últimas que eu estou fazendo, que são trechos de livros. É um artigo escrito por Lawrence Reed, publicado dia 26 de setembro de 2017, no site do Instituto Mises Brasil. O título do artigo é "Você sabe definir o que seria um direito e um privilégio?" É um artigo muito interessante. Vai dar algumas. Como é que eu posso dizer? Algumas formalidades em relação ao que é um direito e o que não é um direito. Quando se diz que uma coisa é um direito, muitas pessoas estão, às vezes, equivocadas. E esse artigo vai trazer algumas dessas respostas. Então, você sabe definir o que seria um direito e um privilégio? Eu tenho esse direito. Várias pessoas fazem essa afirmação sem nem sequer pensar na natureza e na fonte dos direitos. O que são direitos? De onde eles vêm? A visão progressista ou intervencionista diz que, desde que a legislação seja criada de acordo com as regras do devido processo legal, o governo tem o poder de criar e extinguir direitos. Por exemplo, o governo pode, por meio dos votos do legislativo, criar ou extinguir o direito a um emprego, a uma educação gratuita, a um tratamento de saúde gratuito, ou até mesmo a receber comida de graça. Quando os progressistas querem expandir os tentáculos do governo, eles frequentemente inventam uma distinção bastante peculiar entre privilégio e direito. De acordo com eles, está ocorrendo um privilégio quando uma pessoa pode adquirir um bem ou serviço por meio de suas próprias posses. Já quando o governo usa dinheiro de impostos ou outros poderes coercitivos para fornecer esse bem ou serviço para indivíduos, independentemente de quais sejam as posses desses indivíduos, isso seria apenas um direito. Coisas realmente importantes, dizem os progressistas, devem ser direitos e não privilégios. Por exemplo, acesso a serviços de saúde já foi um privilégio, mas agora é louvado, tanto na retórica quanto na lei, como um direito. O mesmo é dito sobre educação e moradia. O que realmente são direitos? De fato, a natureza dotou os seres humanos de alguns direitos. Tais direitos são chamados de direitos naturais, isto é, direitos que são inerentes à natureza humana. Direitos que todos nós, como seres humanos, usufruímos pela simples virtude de sermos humanos. Esses direitos não podem ser negados, pois se isso ocorrer, a pessoa que os nega estará caindo em contradição, pois estará negando sua própria condição de ser humano. Esses direitos naturais, por essa sua natureza, são logicamente anteriores à existência do governo. Caso estivéssemos em um mundo sem nenhum governo, ainda assim tais direitos existiriam. Eles não dependem de nenhum governo para existir. E o governo não tem nenhuma autoridade legítima para acrescentar ou subtrair direitos. No máximo, ele pode apenas protegê-los. Se quisermos avaliar se um determinado direito, um suposto direito, é de fato um direito genuinamente válido, então é necessário fazermos um teste crítico e logicamente irrefutável. A saber, todos nós temos de ser capazes de usufruir esse mesmo direito, ao mesmo tempo e da mesma maneira. Apenas assim esse direito pode ser natural, ou seja, inerente ao fato de sermos humanos. A obviedade dessa afirmação vem do fato de que, para um direito ser natural, seu usufruto não pode levar a nenhum conflito ou a nenhuma contradição lógica. Se algo é um direito natural, então ele se aplica a todos os indivíduos simplesmente pela virtude de serem humanos. Se uma pessoa tem um determinado direito, então todos os outros seres humanos devem logicamente ter esse mesmo direito. Não pode haver conflito. Um indivíduo não pode, sem cair em contradição, alegar que possui um direito humano e, ao mesmo tempo, negar esse direito para terceiros.
Fazer isso seria o equivalente a admitir que esse direito não é realmente um direito humano, mas, aí sim, um privilégio. Adicionalmente, tem de ser possível que todos os indivíduos possam usufruir esse suposto direito simultaneamente, sem nenhuma contradição lógica. Se quando eu exerço um direito que alego possuir, estou fazendo com que seja impossível outra pessoa exercer esse mesmo direito ao mesmo tempo, então minha ação implica que este suposto direito não é inerente à natureza humana. Minha ação implica que tal direito é apenas meu e não de outra pessoa. Exemplos práticos. Suponha que eu alegue ter o direito de receber serviços de saúde ou de educação gratuitos. Se tal alegação significa que eu terei acesso a estes serviços sempre que eu quiser ou necessitar, e o que mais ela significaria? Então tem de haver outra pessoa com o dever de me fornecer estes serviços. Ou então, ainda mais realisticamente, tem de haver outra pessoa com o dever de pagar para que eu receba estes serviços. Médicos e professores não trabalham de graça e nem deveriam. Logo, se eu quero que eles me forneçam serviços gratuitos, então uma terceira pessoa tem de ser sua renda, propriedade. Tem de ter sua renda confiscada para bancar os serviços desses médicos e professores. E aí começa a contradição. Essa outra pessoa não tem mais o mesmo direito que eu tenho. Meu direito é receber serviços gratuitos. O direito dela é me fornecer ou financiar estes serviços. Meu direito criou um dever para esta pessoa. Ela agora é obrigada a efetuar uma ação que ela não necessariamente queria efetuar. Embora nós dois sejamos humanos, a liberdade de escolha dessa pessoa foi subordinada à minha liberdade de escolha. Aquele direito que concedia a mim, saúde e educação gratuitos, está sendo negado a esta outra pessoa. Pois ela, ao ficar com o fardo de pagar pela minha saúde e educação, perdeu seu direito à educação e saúde gratuitos. Para que eu adquirisse um direito, essa pessoa teve que arcar com uma obrigação. Pior ainda, ela teve sua propriedade espoliada, o que significa uma flagrante agressão ao seu direito de propriedade. Aplique esse mesmo raciocínio a coisas como moradia, transporte, alimentação, lazer, seguro-desemprego, etc. Ao dizer que você tem o direito de usufruir estes bens e serviços gratuitamente, você está necessariamente dizendo que terceiros têm a obrigação de fornecer ou financiar tais coisas a você. Você pode acreditar que tem o direito à moradia, mas você não tem o direito de obrigar terceiros a pagar por sua moradia. Você pode acreditar que tem o direito ao transporte gratuito, mas você não tem o direito de obrigar terceiros a pagar pela sua locomoção. Você pode acreditar que tem o direito ao lazer, mas você não tem o direito de obrigar terceiros a bancar ou subsidiar o seu lazer. Você pode acreditar que tem o direito à saúde, mas você não tem o direito de obrigar terceiros a pagar pelos seus serviços de ti. Você pode acreditar que tem o direito à educação, mas você não tem o direito de obrigar terceiros a pagar pela sua escola ou faculdade. Todos esses direitos exigem que haja uma transferência forçada de recursos, de propriedade, de alguns pagadores de impostos para outros cidadãos. Nenhum desses direitos configura um direito humano, dado que eles significam que indivíduos irão receber saúde, educação, moradia, comida e lazer, independentemente do desejo das outras pessoas, então eles não representam direitos humanos fundamentais. Todos nós temos o direito fundamental de nos oferecermos para comprar ou vender serviços de saúde, educação, moradia, comida e lazer nos termos que quisermos. Porém, se não encontrarmos terceiros dispostos a aceitar nossas ofertas, então não temos o direito de forçá-los a aceitá-las. Outros direitos. O mesmo raciocínio pode ser aplicado aos seguintes direitos: liberdade religiosa, liberdade de associação, liberdade de expressão,
e liberdade de imprensa. Todos estes, por si sós, são direitos genuínos e naturais, mas somente quando não configuram agressão a terceiros. Cada um de nós pode exercitar nosso livre-arbítrio em termos de religião, sem ao mesmo tempo negarmos esse mesmo direito a terceiros. No entanto, não temos o direito de nos afiliarmos a uma organização religiosa que não queira nos aceitar. Igualmente, não podemos obrigar que determinadas religiões aceitem práticas contrárias às suas crenças. Todos nós podemos nos associar a qualquer outro indivíduo ou grupo de indivíduos, mas somente desde que eles estejam dispostos a se associar a nós. Exercer esse direito não impede que outros façam exatamente o mesmo. Todos nós podemos dizer o que quisermos, pois isso, por si só, não impede que outras pessoas façam o mesmo. No entanto, não temos o direito de obrigar outras pessoas a nos ouvir ou a nos fornecer um espaço para nos expressarmos. Não temos o direito, por exemplo, de publicarmos nossas opiniões em um veículo ou em um website que não as queira. Isso é uma mera questão de direitos de propriedade. Todos nós somos livres para tentar angariar os recursos necessários, por meio de acordos voluntários com terceiros, para publicar um jornal ou uma revista, ou criar um blog na internet. Porém, não temos nenhum direito de obrigar outras pessoas a nos fornecer os recursos necessários para nos expressarmos. Visões em choque. Ambas as visões, a progressista e a dos direitos naturais, não são apenas diferentes, elas são incompatíveis. Sempre que um suposto direito reivindicado por alguém impõe uma obrigação sobre outra pessoa, a qual agora será obrigada a efetuar uma ação, este suposto direito é uma fraude. Na realidade, ele é um privilégio. Ele não pode ser efetuado simultaneamente por ambas as partes sem que haja uma contradição lógica. Essa visão progressista sobre direitos é normalmente chamada de visão positivista, pois tais direitos necessariamente impõem a terceiros a obrigação de efetuar ações positivas. Faz parte de uma filosofia mais ampla chamada de positivismo legal, a qual afirma que direitos são determinados pelo governo. Qualquer coisa que o governo determine como sendo um direito se torna um direito. Já os direitos naturais são frequentemente chamados de direitos negativos, pois a única obrigação que tais direitos impõem a terceiros é a de não efetuar determinada ação. Assim, o indivíduo tem o direito de que não tirem a sua vida, não restringam sua liberdade e não confisquem sua propriedade honestamente adquirida. Ou seja, o direito negativo simplesmente impõe a terceiros o dever de não iniciar coerção contra inocentes, seja na forma de violência bruta, seja na forma furtiva de obrigá-lo a pagar por bens e serviços que serão ofertados a terceiros. De acordo com esta visão, o próprio governo deveria ser restringido e limitado pelos direitos humanos universais de todo e qualquer indivíduo. Consequentemente, aquele indivíduo que não reconhece a legitimidade de um governo não deveria ser submisso a ele. Conclusão. Da próxima vez que você gritar "Eu tenho esse direito", faça a si mesmo a seguinte pergunta: e de quem é a obrigação? Se houver um fardo recaindo sobre um terceiro, o qual agora terá a obrigação de fazer qualquer outra coisa que não seja não coagir a você, pergunte-se: por que teria eu o direito de subordinar aquela pessoa aos meus caprichos? E esta é a leitura. Então, eu vou fazer uma discussão bem rápida sobre esse texto, até porque vocês estão percebendo, eu estou bocejando bastante. A relação entre o positivismo e o negacionismo, ou negativismo, eu não sei se exatamente tem uma palavra para isso, mas essas duas visões, a visão positiva e a visão negativa, elas têm. São duas visões filosóficas diferentes. Completamente diferentes, até opostas. O positivismo diz que as coisas devem ser positivadas.
afirmadas via uma ação positiva, uma afirmação positiva. Ou seja, para eu ter o direito de comprar comida, eu tenho que ser capaz de comprar a comida de fato. Eu tenho que ser capaz de afirmar esse direito via uma ação positiva. O direito negativo vai dizer o seguinte sobre a mesma questão: para você ter o direito de comprar comida, basta que ninguém te impeça disso. Se alguém te impedir de comprar comida, se alguém não deixar você comprar comida, você está usufruindo desse direito. O termo de positivismo e negacionismo, eles vêm dessa palavrinha não. Se eu tenho o direito à vida, na verdade eu tenho o direito de que não se agrida à vida. Não se agrida à propriedade. Não se agrida à liberdade. Daí que se vem o direito negativo. Ninguém pode atentar à vida de um outro ser humano. Por quê? Porque a vida é uma característica do ser humano. Não é uma característica exclusiva do ser humano, mas é uma característica do ser humano. Todo ser humano está vivo. Certo? É diferente de dizer só os seres humanos estão vivos. Tá? Não vamos cair. Não, não, eu acho que eu não preciso entrar nessa discussão lógica. E isso muitas vezes é colocado até como falácia. Então, se você é um ser humano, você está vivo. Certo? Se você é um ser humano, você tem direito à propriedade. Se você é um ser humano, você tem direito à liberdade. Isso está implícito em ser um ser humano. Você não precisa de alguém para te dizer que você tem isso. De alguém para te dizer. Para alguém te afirmar isso. Para alguém te dar esse direito. Você tem esse direito simplesmente por ser humano. E qual que é a grande crítica do direito negativo ao direito positivo? O direito positivo cai numa contradição. Uma contradição lógica. Se o Matias tem o direito a ter comida gratuita, e essa comida vai ter que ser fornecida por alguém, então eu tô tirando comida de alguém, eu tô infringindo o direito dessa pessoa, e pode ser que outra pessoa também não tenha acesso ao mesmo direito. Então você tem duas contradições, não é só uma. Por causa disso, essa conclusão é falsa. Comprar a comida de graça não é um direito. Essa comida de graça não é um direito, é um privilégio. E esse privilégio está sendo dado ao Matias. Porque tem outra pessoa que, em tese, teria esse direito também, mas esse direito está sendo negado a ela. Então o Matias está ganhando mais do que essa pessoa. Então o Matias está sendo privilegiado. E mais, o dono da comida, o cara que fez a comida e me deu de graça, ele está sendo explorado por mim. E aí eu não preciso nem ser marxista para falar de exploração, né? Por que que ele está sendo explorado pelo Matias? Porque o Matias está confiscando a comida dele de graça. Está confiscando. Está roubando. Está pegando sem dar nada em troca e contra a vontade dele. Então, eu estou negando a essa pessoa o direito de ter comida de graça. E além disso, eu estou dando a ela uma obrigação, a obrigação de me fornecer essa comida. Se eu estou dando uma obrigação para alguém, o que eu estou
tendo em troca é um privilégio e não um direito. Entenderam? Eu acho que assim fica bem mais claro, bem mais didático. Essa discussão de direitos naturais, direitos positivos, direitos negativos, a esquerda progressista fala: não, eu tenho direito de, sei lá, eu tenho direito à educação, você não pode negar o meu direito à educação, eu tenho direito àquilo, eu tenho direito a isso. Calma, muitas dessas coisas que eles dizem são direitos ilusórios, são privilégios. Eles estão defendendo privilégios, não estão defendendo direitos. O direito, um direito, ele não pode ser negado a outra pessoa. Ele não pode ser fornecido a um em detrimento do outro. E ele não precisa de ninguém para dizer, para conceder esse direito. Você não precisa que alguém conceda esse direito. Se alguém está concedendo um direito a outra pessoa, então isso não é um direito. É um privilégio. Porque é uma concessão. Eu estou dando isso para alguém. Então, a pessoa que não recebeu isso de mim não tem acesso a isso. Então, isso não é um direito, é um privilégio. Certo? Eu não consigo dissecar esse conceito mais do que isso. Eu estou indo mais fundo que eu consigo, mais lógico que eu consigo. E a lógica, ela funciona, né? Você não consegue negar a lógica. Se você negar a lógica, eu não sei onde é que a gente vai parar. Então, como eu prometi, essa vai ser uma leitura bem curta, comentários bem curtos. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham aprendido. Espero que vocês tenham se entretido. Uma boa noite.